Hulk vem aí, hein? O Hulk incrível, o Hulk vem pra falta. A fiel torcida faz figa, torcedor do Galo na expectativa. Hulk pra bola, no alvo! Magistral, cobrança de falta, deixa tudo igual na Neoquímica Arena. O Atlético era melhor no segundo tempo e na bola parada resolve. Pé canhoto, ela ainda caprichosamente toca na forquilha, na junção da trave direita com travessão e morre do outro lado na bochechinha da rede no canto esquerdo de Cássio. Inapelável agora para o goleiro do Corinthians. Hulk marca, Hulk marca, Hulk, camisa número 7 para fazer o torcedor do Galo muito mais feliz da Neoquímica Arena. Golaço! Gol de quem sabe bater na bola como poucos. Quebra o jejum, empata o jogo, deixa tudo igual. É, Cássio aceita que dói menos. Essa aí passou, essa aí não dava. Tudo igual na Neoquímica Arena. Golaço de Hulk na falta. Um pro Corinthians, um para o Atlético Mineiro. Ô, Maurício! O incrível Hulk que já não marcava desde o dia 10 de junho. 10 jogos sem balançar as redes. E se o jejum do Mosquito foi quebrado no primeiro tempo, agora o do Hulk na etapa final. Uma cobrança magistral de falta, uma de perna esquerda colocada, mas também com força, bate por fora da barreira, ela ainda beija a trave direita do Cássio, sem chances alguma para o goleiro do Corinthians, que já havia feito duas grandes defesas nesse segundo tempo. Agora não teve como, um golaço do Hulk para deixar tudo igual na Neoquímica Arena. Agora Corinthians 1, Atlético Mineiro também 1, Silva.